Balanço Geral. Oferecimento Vemac Chevrolet, Cacoal, Rolim de Moura, Vilhena e região. Eu vou que vou, eu tô legal. Na hora do almoço, foi no Balanço Geral. Eu vou que vou, eu estou que estou com você e não abro mão. Sendo assim, boa tarde, Rolim de Moura, boa tarde, cidades vizinhas. Estamos começando o melhor da sua programação local. É o Balanço Geral que já está no ar e com muitas reportagens. Ouça só, vários destaques do dia. Hoje, 2 de novembro de 2015, dia de finados. Olha, e eu conto com a sua participação. 84523915 é o telefone que fica à sua inteira disposição para que você participe, para que dê a sua opinião. Afinal de contas, você está de aniversário? Mande o seu nome completo e o bairro em que você mora. E no decorrer do programa, vamos parabenizar você. 84523915. O Balanço Geral é feito para você e por você. Então vamos para os destaques do dia. Idoso de 88 anos é atropelado e morre minutos depois de ter chegado no hospital municipal. Ultraleve cai em terreno baldio na capital. Pouso forçado aconteceu devido a uma pane no motor da aeronave. Motorista embriagado colide em carro estacionado e uma pessoa ficou ferida. Motorista de carro colide em motociclista, deixa duas pessoas feridas e foge sem prestar socorro. Motociclista faz conversão ao cruzar rodovia e é atingido por carro. Os ocupantes da motocicleta ficaram feridos e foram encaminhados ao hospital municipal. Movimento intenso no cemitério de Rolim de Moura neste 2 de finados. Daqui a pouco você vai ver algumas imagens e comentários a respeito do dia 2 de novembro, o dia de finados. Índices de consumo caem e refletem na contratação temporária. Apesar dos saldos negativos, o estado supera a média nacional. Em Cacoal, uma mulher foi desligada do programa Minha Casa Minha Vida, depois que a Secretaria de Ação Social identificou que ela tentava fraudar o programa. Ainda temos para esta segunda-feira a previsão do tempo para Rolim de Moura e Novo Horizonte do Oeste. E os resultados da loteria? Você apostou na Mega Sena? Está achando que ganhou? Você não conferiu os números ainda? É só permanecer ligado aqui no Balanço Geral, porque no decorrer do programa teremos o resultado dos números que foram sorteados na Mega Sena. E assim, vamos prosseguindo com o melhor da programação neste feriado, segunda-feira. Quantas e quantas pessoas estão em casa de boa com a família? E aqui, sintonizados no Balanço Geral, porque a notícia chega em primeira mão. Sendo assim, vamos para a previsão do tempo para Rolim de Moura e Novo Horizonte do Oeste. A tarde desta segunda-feira, feriado em Rolim de Moura, será de sol com muitas nuvens. Podem ocorrer pancadas de chuva à noite. Temperatura máxima prevista de 32 graus. Para amanhã, terça-feira, previsão é de sol com muitas nuvens. Períodos de nublado com chuva a qualquer hora. Mínima de 23 e máxima de 35 graus. Em Novo Horizonte do Oeste, a tarde de hoje promete ser de tempo parcialmente nublado, com temperatura máxima prevista de 35 graus. Para amanhã, a previsão é de sol com variação de nuvens. Podem ocorrer pancadas de chuva à tarde e à noite. Temperatura mínima de 23 e máxima de 35 graus. E com esta previsão, vamos prosseguindo com o melhor do Balanço Geral. Mas é o seguinte, eu conto com a sua participação neste feriadão, 2 de novembro, muitas pessoas em casa, só de boa, conferindo o melhor da programação, e é claro que a sua participação é fundamental.
E dando uma verificada aqui nos sites locais, muitas notícias, foram vários os acontecimentos de final de semana. E ouça só, mulher mata companheira, esconde corpo em cama box e tenta fugir de carroça. Mas a estratégia deu errada. Colisão entre carreta e veículo de passeio deixa duas pessoas mortas. O veículo ficou partido ao meio. Maioria dos adultos não sabe matemática básica no Brasil. É o que aponta uma pesquisa. Temos várias notícias. Olha, além do que você viu eu falando nos destaques de um avião que caiu em Porto Velho, um avião caiu também no Egito, 224 pessoas morreram. Dentre várias outras notícias, ainda temos também no decorrer do programa informações dos jogos de final de semana do Campeonato Brasileiro. Mas vamos agora para o nosso primeiro recado. Preste bem atenção, um recado que vale a pena você prestar atenção. E quem vai falar com você agora é a Valdirene, trazendo o recado de Coimbra. Boa tarde, Almir. Boa tarde para vocês de casa. Gente, começo de mês chegando, Coimbra Elétrico com bastante promoções para você, tá? Tudo parcelamos até em 10 vezes para você nos cartões de crédito, sem acréscimo nenhum. É isso mesmo. Lembrando também que aqui na Coimbra Elétrico você encontra toda a linha de elétrico e eletrônicos, tá? Com um preço bacana também para você. Temos televisor de 32 polegadas HD por R$ 999 à vista ou, se preferir, a... uma mais 10 vezes de R$ 99,90, tá? É isso mesmo, vem conferir aqui na Coimbra Elétrica. Temos também bastante variedade de geladeiras aqui na Coimbra Elétrica. Geladeira de 378 litros por apenas R$ 1.799 à vista ou uma mais 10 vezes de R$ 179,90, tá? Vem aqui conferir na Coimbra Eletro nossas promoções de começo de mês. Localizada na Avenida Fortaleza, esquina Carril Madeira, telefone 3442-9291. Valeu, obrigado pelo recado, Valdirene. Está aí, você não pode perder tempo. Dê uma passada lá na Coimbra Eletro porque vale a pena. Mas vamos falar a respeito desta data, Dia de Finados ou Dia dos Mortos. É comemorado anualmente em 2 de novembro no Brasil. Claro, e aqui no Brasil o Dia de Finados é considerado um feriado nacional. A data é celebrada principalmente pela Igreja Católica e em muitos países, homenageando os entes queridos que já morreram. Nesta data, o movimento nos cemitérios é intenso, pois muitas pessoas vão deixar flores e fazer orações nos túmulos dos familiares ou amigos. E hoje pela manhã a nossa equipe esteve no cemitério e o movimento começou bem cedo no cemitério São José, aqui em Rolim de Moura. O feriado é um dia marcado pela emoção e saudade, mas também de preces aos parentes e amigos que já morreram. Durante a manhã de hoje, houve celebrações religiosas. Já à tarde, a expectativa é que o movimento seja menos intenso no cemitério aqui de Rolim de Moura. E assim, vamos dando continuidade com o melhor da programação, é o Balanço Geral. Claro, a você de Novo Horizonte, Migrantinópolis, ó, Santa Luzia também conferindo a programação. Obrigado pela preferência. Amigo telespectador, permaneça conosco. Vamos para o intervalo comercial. Na sequência, estaremos mostrando a reportagem de um idoso de 88 anos que foi atropelado e morreu após chegar no hospital. Permaneça conosco. Em instante, estaremos de volta. Vamos prosseguindo com o Balanço Geral, deixando você bem informado. E vamos para a reportagem do idoso de 88 anos, que foi atropelado e morreu após chegar ao hospital municipal. Confira então. O idoso Agostinho José Fernandes, de 88 anos, foi atropelado por um carro na rua Esperantina, bairro Centenário, quando caminhava com o apoio de um andador para se equilibrar. Após o impacto, a vítima sofreu uma queda e bateu a cabeça no asfalto. Imediatamente, o corpo de bombeiros foi acionado e o encaminhou ao hospital municipal.
com possível traumatismo craniano e sangrando muito pelos ouvidos, o idoso não resistiu e morreu minutos depois de dar entrada ao hospital municipal. O motorista do carro estava trafegando no sentido bairro Centenário, Avenida 25 de Agosto, enquanto que o idoso no sentido contrário. O condutor do veículo conta como foi que aconteceu o acidente. Eu vi a vida ali, rapaz. Eu nem vi quando eu vi, eu só escutei a batida e já parei meu carro. Quando eu vi, um homem estava caído ali, rapaz. E aí que eu vi, ele é conhecido de mim demais, rapaz. Eu conheço todos os parentes dele, tudinho aí. Né? Ele entrou na frente e quando eu senti o barco, eu já parei. Nem senti nada. É complicado, né, cara? Coitado, é um cadeirante, né? O que você vai fazer, né? A polícia militar rapidamente compareceu ao local do ocorrido, mas o carro já havia sido removido do local. Em seguida, a polícia técnica chegou e realizou os trabalhos necessários para laudo posterior. É uma pena. O idoso estava a caminho da igreja, faltando poucos metros para chegar na igreja, né? E infelizmente acabou sendo vítima deste acidente de trânsito e ele foi socorrido às pressas, mas por motivo do impacto ao bater a cabeça no asfalto, possivelmente sofreu traumatismo e não resistiu à gravidade. Uma pena. De acordo com informações de um genro da vítima, ele possivelmente, devido sequelas de um acidente que sofreu há tempos atrás, tinha dificuldades para se locomover e, como estava na rua, foi atingido pelo carro. Infelizmente, né, um idoso que morre. E uma coisa que é preciso que as nossas autoridades se atentem a isto no planejamento da nossa cidade. Infelizmente há via, mas não há calçada. Não há espaço adequado para que as pessoas possam caminhar. Aí acaba caminhando no meio da rua e infelizmente acabou acontecendo este acidente que tirou a vida do seu Agostinho. Lamentável. Olha, mas vamos falar agora de Óticas Carol. A Sami tem um recado e você vê agora. Olá, ótima segunda-feira, ótimo mês de novembro. Domingo se iniciou o mês de novembro e a Óticas Carol com grandes promoções. E esse mês, promoções para encher os seus olhos e para deixar os seus bolsos cheios também. A Óticas Carol está com a super promoção na linha Ray-Ban. Modelos Cris, modelos Érica e modelo Just por apenas 10 parcelas de R$ 39,90. Esses modelos exclusivos só na Óticas Carol, apenas 10 parcelas de R$ 39,90. E a Carol tem óculos para a família inteira. Modelos de 10 parcelas de R$ 9,90, modelos de 10 parcelas de R$ 19,90 e modelos de 10 parcelas de R$ 39,90 aqui na Óticas Carol. E a Óticas Carol está com uma grande promoção nesse mês de novembro e de dezembro. Você fazendo suas compras nas Óticas Carol, comprando acima de R$ 150,00, você vai ganhar o cupom para concorrer R$ 100.000,00. Isso mesmo, R$ 100.000,00. Que empresa presenteia você com essa... com esse grande valor, R$ 100.000, só na Óticas Carol. E você fazendo suas compras do óculos solar, será cupom em dobro. Então, você comprou um óculos solar de 150, dois cupom. Um óculos solar de R$ 300, quatro cupons. Isso mesmo. Quanto mais você comprar, mais chance de ganhar você vai ter. A Óticas Carol parcela todas as suas compras em 10 vezes cartões, sem juros nenhum. Você consegue uma facilidade assim só na Carol. A Carol está localizada na Avenida Norte e Sul, número 4835, no centro da cidade de Rolim de Moura. Vem pra Carol. Valeu, Sami. Obrigado. Olha, o final de semana foi complicado no espaço aéreo. Ultraleve caiu em Vilhena, um professor morreu. No Egito, um avião caiu, 224 pessoas morreram. E na capital Porto Velho, um monomotor caiu na capital, deixando uma pessoa ferida. O pouso forçado aconteceu devido a uma pane no motor da aeronave. Vamos ver na reportagem de Elaine Santos. Quem olha para este ultraleve de cabeça para baixo e destruído, imagina que não houve sobrevivente para contar a história. Mas, por sorte, não foi isso que aconteceu. O piloto deste ultraleve pode se considerar um homem de sorte.
Ele sobreviveu à queda da aeronave e teve apenas um ferimento leve na testa. Segundo o Corpo de Bombeiros, o piloto identificado apenas como Jorge e que seria médico, informou que precisou fazer um pouso forçado devido a uma pane no motor. Conseguiu esse local descampado para fazer esse pouso forçado e com êxito ele realizou esse pouso e teve um certo dano estrutural na aeronave. A aeronave, como vocês podem ver, ela ficou bastante danificada. Então, o piloto, por sorte e pelo estado da aeronave, o piloto ele teve pequeno abalo, apenas um corte na região do supercílio, estava deambulando, estava consciente, com pequenas sequelas. Então, teve muita sorte realmente o piloto. É, como disse o bombeiro aí, realmente ele teve muita sorte, porque um monomotor, né, uma aeronave de pequeno porte, pelo estrago, dá de ver aí que foi um impacto muito grande. E ele deve agradecer a Deus ter saído com vida. E um final de semana delicado, como mencionei, Vilhena, Porto Velho, Egito. Em Salvador também caiu um avião no mar. Rapaz, que final de semana este, hein? Só para você ter uma ideia, o avião que caiu no Egito, segundo investigações da perícia, o avião se partiu no ar, diz um investigador. As autoridades egípcias realizaram, né, vários trabalhos e na localização dos destroços do avião fretado russo, que caiu no sábado, onde 224 pessoas a bordo, e em uma zona montanhosa na região de Sinai, no Egito, acabou morrendo. Segundo os primeiros contatos dos policiais e ambulâncias de pessoas de resgate, a situação foi gravíssima, onde 45 ambulâncias foram enviadas ao local para resgatar os feridos e retirar os mortos. Um oficial egípcio que chegou ao local da tragédia diz ter ouvido vozes de ocupantes pedindo por socorro. A aeronave foi dividida ao meio e estava quase que totalmente destruída. O avião russo que caiu em Sinai matou 224 pessoas e se partiu no ar com um impacto antes de chegar no solo. O avião se partiu no ar e os fragmentos estão espalhados por uma grande área a cerca de 20 quilômetros quadrados. Infelizmente, lamentável aí quantas pessoas que morreram neste acidente aéreo. E vamos prosseguindo com a programação, agradecendo a sua participação. Aqui algumas pessoas participando, só não colocou o nome, só pediu para dizer: Almir, manda um alô para nós. Como que eu vou mandar um alô? Só para a galera que está assistindo no Beira Rio. Mas você que mandou aqui para que eu atenda o seu recado, coloque o seu nome, beleza? Sei que é do Beira Rio, mas não colocou o nome. Amigo telespectador, vamos prosseguindo com a programação. E é o seguinte, olha. Motorista embriagado colide na traseira de carro estacionado. Rapaz, pense numa pancada. Depois do intervalo comercial, você vai ver esta reportagem. Permaneça conosco, em instantes. Eu agradeço a sua audiência, agora 12 horas e 27 minutos, hora esta que quem informa é Voo Livre, agência de viagens. E vamos para mais uma reportagem. Motorista embriagado colide em carro que estava estacionado na Avenida 25 de Agosto, centro da cidade. Uma pessoa ficou ferida. O motorista deste carro, com sintomas de embriaguez, colidiu na traseira de um carro que estava estacionado à margem da via no centro da cidade. O veículo que atingiu o outro carro que estava estacionado seguia sentido ao bairro Cidade Alta. Com a proporção do impacto, uma pessoa que estava no banco do carona sofreu um ferimento e teve que ser encaminhada ao hospital municipal. Já o motorista do veículo acusou alto índice de embriaguez.
O rapaz ferido sofreu um corte na cabeça e sangrava muito. A polícia militar foi acionada e o teste do bafômetro apontou uma concentração de 0,87 miligramas de álcool por litro de ar e comprovou que ele tinha ingerido bebida alcoólica, motivo pela qual recebeu voz de prisão. O proprietário do carro atingido conta que estava em casa quando soube do ocorrido. Eu estava em casa dormindo. Ligaram para mim, disse que tinha batido no carro, mas não pensei que era desse jeito aí, tão arregaçado assim. Então, para mim, foi uma surpresa alguém chegar e bater no meu carro desse jeito, assim, parado, né? A polícia técnica foi comunicada e fez o registro da ocorrência. De acordo com a perícia, foi possível constatar preliminarmente que o motorista estava acima da velocidade permitida. Você viu como é que ficaram os veículos? Faça ideia! Já imaginou se porventura estivesse alguém atrás do veículo atingido? Mas para que a gente comente um pouco mais a respeito deste acidente de trânsito, o Nelson Lima está aqui no estúdio e vamos bater um papo com o Nelson Lima. Nelson, boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez ao Balanço Geral. E que situação é essa do acidente, hein, Nelson? Pois é, Almir, boa tarde para você, a todos os telespectadores. É claro que eu estou aqui para dar um recado gostoso, mas antes não poderia deixar de comentar sobre esses acidentes, né? Rolim de Moura, foram só ontem... Cinco acidentes de trânsito. Cinco acidentes de trânsito, inclusive uma morte. Uma morte, uma infelizmente. Morte. Então, Almir, é inadmissível, né, que num domingão, pleno domingão, onde as famílias saem para se divertir, para fazer visitas, para ir para a igreja, enfim, que aconteça tantos acidentes de trânsito, inclusive acidentes de trânsito onde as pessoas que estão dirigindo ingeriram álcool. Gente, eu não poderia deixar de falar com você que gosta de tomar cervejinha, gosta de tomar sua pinguinha, tem problema nenhum, você pode tomar. Só que, pelo amor de Deus, não dirija. Primeiro porque, Elmir, a pessoa pode, como nesse acidente de trânsito aqui, que você acabou de mostrar no programa, matar pessoas. Nesse acidente não morreu ninguém, graças a Deus. O carro estava lá paradinho, o outro veio e chapou atrás. Foi. Olha a situação que ficaram os carros. E se tem alguém na rua? E se antes desse carro tinha algum pedestre? E se esse senhor, esse cidadão que estava dirigindo... Com sintomas de embriaguez, por ter ingerido provavelmente álcool, né? Tenha atropelado alguém e matado, deixado órfão e uma família. Então, gente, primeira coisa, ao beber não dirija, ao dirigir não beba. Se for para alguma festa, para algum lugar, hoje é feriado. Muita gente, hora dessa, está assistindo o programa, está na casa de um amigo, está no sítio, está na chácara de algum amigo ou de algum familiar, está ingerindo bebida alcoólica e provavelmente... E eu espero que não, vai sair para voltar para casa dirigindo. Não faça isso. Nós já tivemos dezenas de acidentes de trânsito com mortes, acidentes fatais, porque um dos condutores, ou o condutor que às vezes atropelou o ciclista ou quem estava a pé, ingeriu bebida alcoólica. Não faça isso, porque você pode tirar a vida de alguém. Você, inclusive, se você, né, estiver dirigindo embriagado, você pode ser preso. Porque, Almir, para quem não sabe, é bom lembrar que o Brasil adotou a tolerância zero, a chamada lei seca. Não pode, Almir. Olha, é bom esclarecer. Inclusive, Nelson, quanto a essa situação, importante lembrar que o motorista do veículo que atingiu, que estava estacionado, estava com um índice de 0,87. Meu Deus do céu. Mas olha, gente, hoje, preste atenção no que eu vou falar. Não se pode tomar nenhum gole de bebida alcoólica, cerveja, uísque, vodka, pinga, cachaça, como é que é aquela pocazóia que o pessoal fala aí, não pode nenhum gole, gente, tá? Não pode. Fez o bafômetro, ingeriu bebida alcoólica, tem multa, se for acima do limite permitido, é cadeia. Então, o Brasil, hoje, é tolerância zero, tá bom? Esse aí quase chegou ao triplo. Sim, é 0,3 alguma coisa, 0,33. Né? 0,33. É, 33. Isso é 87. Isso é quase o triplo. Lembrando, Nelson, que no local onde aconteceu esta colisão, é importante lembrar, claro que já era bem tarde da noite, não havia quase movimento na rua.
mas fica em frente a uma academia e uma mecânica. Então, na academia ali, já pensou se fosse à tarde, num horário de grande movimento de pessoas, passando ali, circulando? Almeida, eu estava pesquisando, e anualmente no Brasil, a média de 40 mil pessoas que morrem porque alguém ingeriu bebida alcoólica, foi dirigir e atropelou e bateu no outro veículo e matou. 40 mil pessoas no Brasil é um número muito grande. Então a lei seca é para reduzir. A lei seca é para reduzir. Então olha, eu bebi e não vou fazer o teste do bafômetro. Tem problema não, tem problema não. O policial militar, o policial do trânsito, ele pode filmar, ele pode chamar alguém como testemunha, ele pode fotografar, ele pode testemunhar, inclusive o testemunho do policial também vale. Então se você tá lá, não vou fazer bafômetro não. Bebi, mas não vou fazer bafômetro, não posso. Eu vou fazer prova contra mim que a Constituição disse que eu não posso. Não adianta. Faz um 4 aí. O cara faz um 4, igual eu tava vendo um vídeo no Facebook. Faz um 4. Me dá uma caneta aí, papel, que eu vou fazer. Não é isso não, é um 4 aqui, né? Então, gente, tá. E outra coisa. Quase R$2.000 a multa para quem bebe e dirige. A sua carteira de habilitação apreendida, você fica sem direito de dirigir por um ano. Um ano. E se você for pego novamente, vai para quase R$4.000 a multa. É brincadeira? Sim. Sem contar, Nelson, que quando o delegado dá o flagrante, se ele tiver cascalho, tudo bem. Se não, vai ficar lá. Ao contrário, vai ter que pagar fiança, né? Fiança é um crime afiançável, mas se não tiver dinheiro, vai ficar para cadeia, vai depender da decisão do juiz. Mas R$2.000 já de começo, você já não tem jeito e o seu direito de dirigir por um ano. É bom lembrar isso aqui. Aí muitas vezes, né, e a blitz, a lei seca aqui em Rondônia, é bom lembrar também, que não tem hora, não tem dia, não tem nada. Pode acontecer Exatamente. De manhã, tarde, à noite, de madrugada. Aí você fala, é uma máquina de fazer dinheiro. O governo tem uma máquina de... O que vocês estão olhando aí para mim? Eu estou falando muito? O governo tem uma máquina de fazer dinheiro. E daí? Problema é seu que vai beber e vai dirigir. Eu acho melhor uma blitz em cada esquina do que eu estar saindo na rua para fazer uma caminhada à noite aí junto com a minha família, ou sozinho, ou enfim, ou ver outras famílias aí andando pela rua. O cidadão, né, está indo para a igreja, o cidadão está indo para outro lugar e ser atropelado e morrer por consequência de um maluco que bebe e dirige. Então não faça isso, porque é crime e você pode ficar com a sua consciência pesada para o resto da sua vida, porque você fez algo que no Brasil não é mais tolerado, que é beber e dirigir. Dado o recado? Dado o recado. Mas você também tem um outro recado importante. Importante, delicioso, maravilhoso. Acho que eu vou até sair dessa câmera aqui, porque senão o Almir vai ficar maluco da ideia. Eu quero falar da Subway, o restaurante aqui de Rolim de Moura, que lançou ontem uma promoção até o dia 15. Promoção exclusiva para Rolim de Moura somente. Gente, se for mostrar essa imagem aí, mostra rapidinho, porque senão, nesse momento, com muita fome, eu vou passar mal. Promoção do restaurante Subway de Rolim de Moura. O sanduíche, esse aí, é bonito, mas é muito mais que bonito, é delicioso. Esse é o frango defumado com cream cheese. Aí tem a promoção, esse delicioso sanduíche, mais um refrigerante lata, por apenas R$12. Fazendo uma continha simples, esse sanduíche, mais o refrigerante lata, sai normalmente por R$17,50. Nessa promoção do restaurante Subway, até o dia 15, R$12. Então hoje feriado, vai sair com a família? Quer comer alguma coisa gostosa, saudável? Manda bem, manda um Subway. Frango defumado com cream cheese, mais o refrigerante lata, R$12 no restaurante Subway de Rolim de Moura. Gente, é uma economia de 30%, tá bom? Rua Barão de Melgaço, 4.883, Centro. Manda bem. Manda um Subway. Valeu, Almir, com você. Valeu, Nelson. Obrigado pela participação. Então, você conferiu o recado de Nelson Lima. Dá uma passadinha na Subway. E vamos prosseguindo, trazendo mais reportagens. Você vê agora que índices de consumo caem e refletem na contratação temporária. Apesar dos saldos negativos, o estado supera a média nacional, conforme você vê na reportagem de Elaine Santos. Os rondonienses gastaram menos no mês de outubro. Levantamentos da Federação do Comércio do Estado apontam que, apesar da queda, o índice de consumo da região está acima da média registrada no país. Esse mês de outubro, a intenção de consumo teve uma queda acima de 6%. No entanto, mesmo com essa queda,
A nossa intenção de consumo ainda é 5% maior do que a do Brasil. Mas é a mais baixa intenção de consumo desde que a série histórica foi realizada. Com a proximidade das festas, as expectativas sempre melhoram. Mas os estudos indicam que o fim do ano não será dos mais positivos para os lojistas em geral. Já que em Rondônia, a Federação do Comércio fez uma previsão de que vai ser uma queda de 0,8%. Ou seja, praticamente a gente vai ficar no mesmo nível de vendas do ano passado. Vendendo mais também, contrata-se menos. As vagas de emprego temporário também reduziram. Se espera que reduza uns 15% e também diminuiu o tempo de contratação. Antes, quando estava se contratando em outubro, então a pessoa trabalhava 3 meses e se aproveitava 20% das pessoas, se virava emprego permanente. No ano passado, isso já desceu para 12%. Esse ano, a previsão é que ainda deve diminuir mais. E o tempo de contratação está diminuindo de 90 dias para 60. Está aí então, hein? Que coisa essa? Mas vamos convidar a Magda para falar de Local da Moda, uma loja que realmente está super bacana e tem muitas ofertas. Vamos lá. Muito boa tarde a todos. Hoje a Local da Moda vem trazendo muitas novidades para vocês, mulheres que gostam de se vestir bem e andar sempre na moda. Olha só que lindas essas saias, como essa preta aqui, olha só que linda, toda em renda, muito linda, né? Olha essa vermelhinha com babado, com detalhes em botões na frente, saia secretária com listras. Imagina você dentro dessa saia, que lindo! Já pensou? Olha essa aqui também, olha, com babado também, sarja, olha só que linda essa saia. Muito linda, né, gente? E tem também as blusinhas, tá? Pra vocês combinarem com as saias. Como essa linda blusinha amarela, olha só. Com detalhe em renda na manga. Temos também essa daqui, olha só que show essa blusa. E tem também as baby looks da Lunender, que acabaram de chegar pra gente. Olha só que show essas baby looks, olha. Tem essa aqui pretinha com recorte na manga, olha só que linda. E tem também as calças color. Olha só essa vermelha aqui, que linda, cós alto. Já pensou você aqui dentro dessa calça, hein? Que lindo, olha só. Linda. Tem também essa aqui amarela, olha só que linda essa amarela. E tem também essa jeans aqui estampada, gente, olha. Muito linda. E eu tenho também os shortinhos, olha só. Como este rosa com detalhe na barra, olha só. Muito lindo. Tenho também esse outro jeans com detalhe desfiadinho. E para combinar com os seus looks, temos também lindos cintos, como estes aqui, olha. Todos com detalhes em pedras, muito lindos, né? Vocês gostaram, né? Ficaram com água na boca? Então, vem para o Local da Moda, vem conhecer as nossas novidades, tomar aquele cafezinho gostoso com a gente. Estamos localizados na Avenida Norte Sul, 4904, fone 3442-8916. Eu espero por vocês. Valeu, Magda! E você? Deve dar uma passada assim na Local da Moda, porque vale a pena. Eu quero mandar um abraço para um telespectador que não perde um só programa, com toda a família. É o Irineu, eu conheço ele como gaúcho e muitas pessoas. É o Irineu, aqui do Cidade Alta, mora ali perto do ginásio de esportes. Ao filho Jefferson e ao neto Anthony. São todos corintianos. Eita maravilha, hein? Os corintianos estão todos faceiros. Teve um bom resultado no último jogo. Ganhou de 3-0 do Atlético Mineiro. Então, a você, corintiano, o nosso abraço. Obrigado pela preferência. Ó, só para você ter uma ideia, o Corinthians está aí na primeira colocação, 73 pontos. O Atlético Mineiro, 62 pontos. O Grêmio, 59. E o Santos, na quarta colocação, 53 pontos. E o São Paulo, patinando. Até que, enfim, depois de tomar só taca, ganhou de 2-0 no último jogo. Do Flamengo, aliás, no último jogo aí, o São Paulo, não, foi 3. Foi 3-0, rapaz. Eu nem assisti o jogo, na verdade. Estava trabalhando, ganhou de 3-0 do Sport. Mas o São Paulo não está bom não, está feio das pernas. Deixa eu ver aqui, outro time aqui, deixa eu ver como é que está a colocação dele aqui. Está até difícil ver, rapaz, ele está lá embaixo. Ah, é o Flamengo. É o Flamengo. O Flamengo está na 11ª colocação. Perdeu de 2-0 para o Grêmio. Quase não consigo enxergar, porque ele está lá no fundo do poço, coitado.
Gente, vamos para o intervalo comercial, na sequência mais reportagens para você, inclusive acidente de trânsito. Vamos que vamos, em ritmo acelerado nesta segunda-feira, feriado, muitas pessoas conferindo a programação e inclusive você de Castanheiras, obrigado pela preferência. Ó, o Supremo Tribunal Federal decide destino de Cassol na quarta-feira. O Supremo Tribunal Federal marcou para quarta-feira o julgamento do senador Ivo Cassol, do PP de Rondônia. A corte deve julgar o último recurso do parlamentar que tenta evitar o cumprimento da pena de 4 anos e 8 meses em regime semiaberto, definida em 2013 pelo Supremo. E vamos prosseguindo. E você não participou ainda, por quê? O que é que você está esperando? Participe! Dê a sua opinião em relação ao balanço geral. O que é que você está fazendo nesse feriado? Vamos participar, gente. 8452-3915. Daqui a pouco você pode participar e eu vou atender o seu pedido. Vamos agora para mais um acidente de trânsito. Acidente este que aconteceu na RO-010, próximo ao Parque de Exposições. Motociclista faz conversão para cruzar rodovia e é atingido por carro. Os ocupantes da motocicleta ficaram feridos. O acidente que deixou o condutor desta motocicleta, uma mulher e uma criança feridos, aconteceu na RO-010, próximo ao Parque de Exposições, quando o motorista do carro, que estava sentido a Rolim de Moura, atingiu o motociclista. Então, estava vindo aqui na via, chegando aqui, e o rapaz vinha de sentido Rolim a Pimenta e entrou no cruzamento de vez ali. Virou e entrou de uma vez. Isso é meio chovendo, né? Mesmo que freia, não para, o carro não para. De acordo com a guarnição que atendeu a ocorrência, o motociclista aparentava sintomas de embriaguez. De acordo com a guarnição que atendeu a ocorrência do acidente de trânsito, na motocicleta haviam 3 pessoas, inclusive uma criança. Com a proporção do impacto, todas sofreram uma queda. A mulher foi quem mais se machucou e foi encaminhada ao Hospital Municipal pelo Corpo de Bombeiros. O carro era ocupado por 3 pessoas e ninguém se feriu. A motocicleta foi recolhida pela guarnição, que fez o registro de ocorrência. Isso aí, de acordo com a polícia e do próprio motorista do carro, mais um que possivelmente havia tomado umas a mais. E aí, meu amigo, a caneta, ó. Sem contar que, se você... lembrando que é o motociclista que estava aparentemente embriagado, tá certo? E aí, ao cruzar a rodovia, não se atentou que poderia estar passando um carro. Ele acabou levando foi sorte, porque o motorista estava em baixa velocidade. E aí conseguiu reduzir a velocidade, apesar de ter colidido na motocicleta, mas não foi nada gravíssimo. Mas está aí a prova de que, se beber, você com certeza não está apto a dirigir. Você com certeza não vai estar com toda a disposição. E aí pode se envolver em um acidente de trânsito. Mas é o seguinte, vamos ver agora um vídeo da Romeira, porque sempre a Romeira traz novidades. E você deve observar este vídeo. Para tudo, mas para tudo! Não saia por aí comprando sem antes conferir as incríveis ofertas e variedades de produtos da Romeira. São eletrodomésticos, celulares das melhores marcas e computadores com preços inacreditáveis. Na Romeira, você também renova a sua casa. É isso mesmo. E para você que está preparando o seu primeiro cantinho, aqui não vai faltar opção. Só aqui você encontra menor preço, melhor atendimento e localização. E o prazo é longo. Isso mesmo. O prazo é longo, então você pode comprar com tranquilidade, porque você vai encontrar a mercadoria, o produto que você está procurando. Observe esta.
mulher mata companheira, esconde corpo em cama box e tenta fugir de carroça. Isso aconteceu na manhã da última quarta-feira, quando uma mulher foi presa após matar a própria companheira de 20 anos com 50 facadas durante briga em uma residência, localizada em Feira de Santana, a 116 quilômetros de Salvador. A acusada do crime foi flagrada por populares quando tentava transportar em uma carroça o corpo da vítima, que estava dentro de uma cama box. Segundo informações, após ter matado a companheira, identificada como Tauiuri Silva de Araújo, dentro da própria casa onde as duas moravam, a mulher escondeu o corpo dentro de uma cama box e em seguida colocou em cima de uma carroça. Durante o trajeto, a acusada se desequilibrou e caiu próximo ao centro de abastecimento. Populares que tentaram socorrê-la perceberam o corpo no interior da cama e chamaram a polícia. A acusada, que se feriu com a queda, foi atendida por uma unidade do SAMU e em seguida encaminhada ao hospital e posteriormente recebeu voz de prisão. Não há informações sobre o que teria motivado a briga. Viu só que situação? Rapaz, escondeu o corpo em uma cama box, achando que iria sair de boa para desovar o corpo em algum lugar. E aí acabou sendo descoberto. Vamos agora a Cacoal. Em Cacoal, uma mulher foi desligada do programa Minha Casa Minha Vida, depois que a Secretaria de Ação Social identificou que ela tentava fraudar o programa. Veja na reportagem de Haroldo Tavares. O programa Minha Casa Minha Vida é uma iniciativa do governo federal que tem como objetivo subsidiar uma parte da compra. Ou seja, ele paga uma parte para que as parcelas sejam menores e o preço fique mais acessível. Dessa forma, quem antes não conseguia arcar com todos os custos com a compra de um imóvel, agora consegue. Podem participar do programa Minha Casa Minha Vida pessoas que têm baixa renda, mas é bom lembrar que a quantia que o governo vai liberar dependerá da renda. Quanto mais baixa, mais é o subsídio. Em Cacoal, muitas famílias já foram beneficiadas com o programa, mas nem sempre a distribuição das casas ocorre conforme o esperado pela Secretaria de Ação Social e Trabalho, órgão responsável pela triagem de pessoas que irão receber o benefício. Esta nova etapa do programa Minha Casa Minha Vida deve ficar pronta nos próximos dias. São 684 casas como esta que deveriam ser entregues às famílias de baixa renda, atendida pelo programa. Eu disse deveria, porque muitos inscritos acabam burlando o programa, chegando até a falsificar documentos. De acordo com a secretária de Ação Social do município, até agora chegaram até o órgão mais de 100 denúncias de pessoas que estariam usando de má fé a fim de conseguir uma casa cedida pelo programa. Dessas denúncias, apenas uma teve a fraude comprovada. A mulher acusada de falsificar a documentação já possuía duas residências. Infelizmente, pessoas já teriam casa, né? Como hoje em dia tem essa prerrogativa de contrato, não consta no cartório, porque nós puxamos no cartório e a pessoa já teria casa, na verdade duas, né? E aí acabaria, e não constando essas informações, entrava no perfil para ganhar casa. Então nós temos aí muitas outras denúncias também que já encaminhamos para o Ministério Público Federal de Paraná. Essa situação, como é que se procede esse assunto agora? Essa pessoa perderá a casa? Nem vai para sorteio. Essas pessoas, nós nem encaminhamos eles para sorteio. Automaticamente já retiramos e encaminhamos aquelas informações deles para o Ministério Público. Fica registrado porque eles não vão se enquadrar mais em nenhum programa habitacional Casa Venha Vir aí no futuro. A secretária pede à população que denuncie em caso de suspeitas de pessoas que estejam sendo beneficiadas de forma irregular com o programa. Então a população nos procure, denuncie, não precisa se identificar, para a gente poder estar ajudando realmente as pessoas que precisam, que as pessoas que se enquadram no perfil. Esse é o nosso objetivo. Que situação é esta, hein? E eu vou falar uma coisa. Isto não é diferente aqui em Rolim de Moura e demais cidades do estado e o Brasil afora, não. Aqui em Rolim de Moura, quantas pessoas que comentam, mas acabam não tendo a coragem de denunciar. Se você tem conhecimento de alguém
que tem boas condições financeiras e é proprietário de uma das casas populares aqui na cidade, denuncie. Ah, mas eu não vou denunciar porque eu tenho medo, não sei o que e tal. Poxa, não precisa se identificar então não. Se você tem prova contundente, denuncie. A sua identidade será mantida em sigilo. Na verdade, tem pessoas aqui em Rolim de Moura que não mereceriam, que não merecem, na verdade, ter ganhado uma casa. Muitas pessoas comentam, falam, mas não denunciam. Procurem os órgãos responsáveis. Procure o Ministério Público, Secretaria de Assistência Social. Se você tem conhecimento, denuncie, porque é uma baita de uma sacanagem. Uma cidadã como esta que você acabou de ver lá em Cacoal, ela tem que ser punida, tem que responder na justiça. Por quê? Quantas e quantas pessoas que realmente necessitam, que precisam de verdade e acabam não sendo sorteadas por motivo de uma pessoa, de uma incompetente, que agiu de má fé. Essa é a realidade. Então, se você sabe, meu amigo, se aqui em Rolim de Moura tem pessoas assim, e você sabe, denuncie, não perca tempo. A sua identidade será mantida em sigilo total. O que não pode é quem tem condições, quem tem bons poderes aquisitivos, permanecer sendo proprietário de uma residência, ao invés de quem precisa estar sofrendo, não é? Mas é o seguinte, eu quero mandar um abraço para o seu Ricardo, a Anne, ao garotão Pedro, a Andriele e a Daniele que estão nos assistindo. E assim, vamos para o intervalo comercial. Olha, você que está assistindo ao Balanço Geral, pode mandar a sua mensagem para 8452-3915. Faça como a Patrícia do Jardim Tropical, que está nos assistindo e diz o seguinte: Almiro Nelson tem que fazer a barba, tá muito barbudo. Valeu, obrigado por assistir ao Balanço Geral. Ó, e você que está participando do programa e não está colocando o nome, é o seguinte, eu não sou o vidente. Coloca o seu nome e o bairro em que você mora, porque fica difícil. Almir, boa tarde, manda um alô pra mim. E aí, como é que fica? Como é que eu vou adivinhar seu nome? Hã? Difícil, não é? Manda o seu nome e o bairro em que você mora. Ah, rapaz, o pior é que é verdade, eu nem me toquei a isso, diretor. O diretor está falando que o Nelson está deixando a barba porque ele está se preparando para o próximo capítulo da novela Os Dez Mandamentos. Loucura. Rapaz, não é brinquedo não, hein? Inclusive, você não pode perder a novela Os Dez Mandamentos. Olha, está imperdível. Hoje à noite eu vou te contar, hein? Você não pode perder, mas está sensacional mesmo, certo? Mas vamos para os resultados da loteria. Você apostou na Mega Sena, não conferiu ainda, não está nem sabendo se ganhou e vai que você ganhou. Então vamos para os resultados da loteria. O concurso 1756 sorteou o primeiro número, 6. 13, 14, 28, 35 e 45. Vamos lá. Concurso 1756. Concurso este que aconteceu sábado em Ubatuba, São Paulo, e que iria pagar 30 milhões de reais, acumulou. Número 6, 13, 14, 28, 35 e 45. Na quina foram 134 apostas ganhadoras, cada uma levando R$ 26.039. Na quadra, 10.310 apostas ganhadoras, cada uma levando
R$ 483. O próximo sorteio deverá acontecer na quarta-feira e o valor estimado, R$ 39 milhões de reais. Aí, um bom resultado, hein? Então, isso aí, acumulou, é a chance de você ir apostar e, quem sabe, levar a bolada de R$ 39 milhões de reais. Vamos para mais uma reportagem. Motorista de carro colide em motociclista. Deixa duas pessoas feridas e foge sem prestar socorro. Um grave acidente de trânsito ocorrido na Avenida 25 de Agosto, bairro Cidade Alta, resultou em um motociclista com fratura na perna direita e a filha que estava na garupa da motocicleta machucou um pé e sofreu escoriações pelo corpo. Os dois veículos estavam no mesmo sentido em direção ao centro da cidade e o carro colidiu na traseira da motocicleta. O motorista do carro fugiu sem prestar socorro às vítimas, que foram encaminhadas ao Hospital Municipal pelo Corpo de Bombeiros. Em seguida, a Polícia Militar foi acionada e compareceu ao local do acidente para o registro de ocorrência. Populares informaram que o motorista do carro aparentava estar embriagado. Possivelmente, por este motivo, tenha fugido. Minutos depois, o condutor do carro se apresentou aos policiais e disse ser o proprietário do veículo e afirmou que fugiu com medo de represália. O motorista fez o teste do bafômetro e acusou 0,45 miligramas de álcool. Ele foi detido e encaminhado à Delegacia de Polícia Civil, autuado por embriaguez na direção e omissão de socorro. Os veículos foram removidos após os trabalhos da Polícia Técnica. E daí? Adiantou fugir do local? Complicou ainda mais a situação. A polícia conduziu a delegacia, como você acabou de conferir, uma multa de R$ 1.915, perde a habilitação. E se ele permanece no local do acidente e auxilia no socorro às vítimas, ele não teria sido autuado por omissão de socorro. Voltou depois, mas se complicou ainda mais. Então, é como o que o próprio Nelson falou há pouco no início do programa. Olha, se bebe, se não está em condições de dirigir, evita, dá um tempo, deixa passar o efeito do álcool. Já pensou? O rapaz da motocicleta, bastante ferido, a filha também se feriu. E se porventura acontece de que uma das vítimas acabasse, né, tivesse morrido no acidente? Já pensou? Então, meu amigo, o trânsito requer atenção, responsabilidade, prudência. Rolim de Moura, acontece muitos acidentes de trânsito. Só que uma grande parte é por motivo da imprudência. Se tivermos consciência no trânsito, com certeza a quantidade de acidentes vai diminuir, sem dúvida. Mas olha, nós vamos para mais um intervalo comercial e após o intervalo comercial vamos mostrar para você um vídeo que é repercussão total nas redes sociais. É uma mulher que estava no vucu-vucu com um camarada e ele é casado. E a mulher dele acabou pegando, meu amigo. E afogou a amante no barro, na lama. Daqui a pouco você vai ver isso. Em instantes estaremos de volta. Vamos prosseguindo e eu quero chamar a sua atenção agora para prestar bem atenção, sabe em quê? Na novela Os Dez Mandamentos. Estávamos conversando há pouco e hoje, olha, para hoje à noite, imperdível. Vamos dar uma olhadinha? Haverá grande dor e luto essa noite em todo o Egito. Mas nós não devemos crer no Senhor apenas nos momentos de perigo ou morte. Mas em todas as circunstâncias, boas ou más, existe um só Deus. E eu acredito que isso está mais do que provado. Todos têm que decidir, egípcios
e hebreus, se vão crer nesse Deus ou não. Porque crer nele significa basear toda a sua vida sobre essa fé. Rapaz, a novela Os Dez Mandamentos, a novela de grande sucesso, uma liderança de audiência. Vale a pena, você não pode perder. Olha, é o seguinte, pesquisa aponta que a maioria dos brasileiros não sabe matemática, não conseguem fazer cálculos, conta. A matemática não é fácil mesmo não, né? Diretor, você faz conta de cabeça? Hã? Faz? Então você manja na matemática? Ah, então tá bom. Olha, é o seguinte, no interior do Acre, uma mulher tenta afogar a amante de seu marido dentro de lama de esgoto. Tem o vídeo aí, diretor? Veja só aí, ó. Que situação esta? Uma mulher tentou afogar a amante de seu marido em um esgoto, em Taruacá, no Acre. O vídeo que circula nas redes sociais foi feito por Oséias Ribeiro. Pensa num sufoco. A amante grita, tirem ela de cima de mim. Enquanto a outra diz, quando tu tá com meu marido, safada, tu acha bom, né? Tu traiu uma mulher, mas tu não vai trair mais. Pode deixar essa mulher de cima de mim. Não, quando tu tá com meu marido, tu tá achando bom. Você vai apanhar, você vai respeitar a mulher. Eu só não vou te matar quando tu com a faca. Eu ando desarmada. Pensa num sufoco. Uma hora dessa ela recorreu a todos os santos. Gente do céu, imagina que situação, hein? Na hora de ficar com o marido da mulher lá, toda cheirosinha, imagina que situação ela vai sair agora. Será que o marido vai querer? Saiu do esgoto. Mas eu quero dizer pra você o seguinte, hein? Não se deve fazer isto não. Leve o caso à polícia. Isto é caracterizado como tentativa de homicídio. Agora, uma coisa que também deve se observar é que no momento em que a mulher estava sendo agredida, o cidadão filmando e outras pessoas olhando, ninguém teve a iniciativa de socorrer a vítima. Já pensou se realmente a vítima não consegue ter uma determinada defesa e ela afoga lá no esgoto e essa vítima morre afogada ali? Nossa, credo! Mesmo assim, ela pode responder por tentativa de homicídio, hein? É errado isso. Não haja desta maneira. Papelão, hein? Que situação, hein? Mas, meu amigo telespectador, o Balanço Geral de hoje vai ficando por aqui. Agradeço imensamente o carinho da sua audiência. Amanhã estaremos de volta ao meio-dia com mais um programa para você. Um abraço a todos, boa tarde. Fui.